Continuando a construção da lareira. Agora a parte da subida lá debaixo da fumaça já está pronta. O bocal aqui também já está pronto, vai ficar com 10 centímetros. 10 centímetros o bocal para saída da fumaça. Aqui como vai ser vai ter uma laje aqui, ó, para colocar uma TV, alguma coisa assim, ó. Aqui vai sair outra laje pro escape da fumaça lá para cima. Agora, mas por enquanto eu vou mostrar essa parte aqui, ó. Aqui vai ser uma laje que vai ter ali, ó. A laje. O cano vai ser a partir daqui para lá. Então é isso, ó. Para vocês aí que estão fazendo uma lareira e gostariam de saber como é que foi feito, é só vocês assistirem o primeiro vídeo e o segundo vídeo que eu postei, que vocês vão saber bem certinho.